E aí, galera, vim aqui nesse riacho hoje. Aqui, ó, riachão danado aqui, ó. Vou colocar uma câmera, vou colocar uma câmera aqui, ó. Hoje quem vem comigo foi meu amigo Saulo. O outro baixinho hoje não quis vir, não. Vou colocar uma aqui, ó, virada pra essa pocinha d'água aqui. E a outra eu vou colocar mais pra cima ali. Então é isso aí. Valeu, tamo junto. E aí, tropa, voltei pra vir pegar as câmeras aqui. Tinha deixado faz alguns dias aqui dentro desse riacho. Riachão, ó, bonito. Aí, galera, quero mandar um alô para o espetinho do Toninho, localizado ali no alto do Cruzeiro, um dos melhores espetinhos da região. Valeu, Toninho, tamo junto. E eu tô muito feliz também porque Toninho recebeu alta do hospital, né? Que foi, ele se envolveu num acidente com uma cascavel, mas graças a Deus tá bem. E, gente, cuidado de andar no mato, viu? Cobra demais, muita cobra. Muita cobra, tá havendo muito acidente com cascavel aqui. Muito mesmo. Aqui, galera, a câmera tá aqui, ó. Tá aqui. Eu vim colocar com um baixinho, hoje eu vim com o baixinho raiz, o de sempre. É isso aí, galera, vou tirar essa aqui. Vou tirar a outra que tá aí, ali embaixo pra baixo. Aí eu posto pra vocês, se pegou alguma coisa. Valeu, galera. Pronto, galera. Tô chegando na outra câmera aqui. Tá ali, ó. Eu botei ela virada pra cá. Quando eu botei tinha água aqui, ó. Quando eu botei tinha um pocinho d'água aqui, ó. A câmera tá aqui, ó. Quando eu botei ela aqui tinha um pocinho d'água aqui, mas já secou. É isso aí. É isso aí, galera. Eu vou pra casa e o que pegou aí eu posto pra vocês. Aí a paisagem aí, ó. Vendo? Bastante verdinho aqui, ó. Valeu. Deixe seu like e inscreva-se no canal Nas Trilhas da Serra.